Nifimid. Será que agora rola, hein? Da gente ganhar? Alexandre o Grande. Conquistei ele, tem várias cidades. Você já perdeu o Marcolito no seu time. Ah, mano, confia no Marcolito, mano. Ele vai fazer a boa. Vai ganhar pra nós. Tem que acreditar no time, caralho. Tem que acreditar no seu próprio time, mano. Por isso você não ganha. Você não acredita no time, você perde. Depois tu me conta como você perdeu. Pode deixar, pode deixar. Vou gravar um vídeo. Vou gravar um vídeo e vou postar na minha página. No meu canal no YouTube. Aí você assiste. Fazendo atrás de mim. Posso descer, tô ligado. Yes. Yes. Minions have spawned. My allies now see as I do. Ba-na-na-na-na-na. Cara, que área é essa? Foi eu, hein? A Nike grudou na dor. Ok, né? Aí que está ditando minha gameplay. Ah, se eu ficar assim nessa de NA root. Ah, eles estão roubando meu buff, cara. Fala, Claire, fala, Maxine. Vocês não viram a boa, mano. Acabei de solar 30 vezes o Marcelzito. Tadinho. Chegaram atrasado, mano. E aí, como é que vocês estão? Vocês estavam roubando aí? Vocês estavam escondidos? Tudo escondidinho, né? Tudo escondidinho. I see. Your right tower falling under attack. Come to lead it. Mm-hmm.
None shall remain hidden from me. No! That's too bad. Be revealed! Ah, vai dar bem não, filho. Enemy missing! Ah, tá puto. Eita. Poor friend. Their night had just begun. Be careful, man. On my way. Linda, cara, meu Deus. Não tá aguentando. Olha esse TP, mano. Meu Deus. Que play. Que nice. Que tudo. Ok. Good game. Alas. Eu já tá aqui roubando o buff, ó. Não vou conseguir fazer nada. Nossa, quase que eu sou pego ali. Se o Pumba mistura, eu tava na rua, mano. Você é louco. Vou fazer a bota para ficar mais rápido. When words falter, this will be useful. Eu fiz a bota errada, né? Trolei. Sabe como é? A bota de power. Às vezes é bom também. Ok. Ai, que. Ah, tá dando mana agora, meu. Eu não tinha visto. Enemy missing left. Your middle tower is under attack. Ward the gold fury. On my way. Ah, eu posso morrer aqui, né, velho? Right tower has been destroyed. Posso muito morrer aqui se eu tomar ult do Pumba. Be revealed. My allies now see as I do. Attack left lane. Enemy spotted. Attack! Completed. Nossa, deu nem tempo. Good game. You have been slain. Enemies, that's the gold fury. Deu nem tempo de reagir, mano. Enemy, cancel that. Eu achei que eu tava fora do range da ult dele, senão eu teria saído da ult. Fudeu, mano. Agora é uma Kali 1-0, mano. E eu tô sem bits. Pra melhorar. Ok. Your friend got it. Good game. Tudo que eu não faço. One second. Your left tower is under attack. Be revealed! Enemy missing right! Por que que tem uma Kali aqui, mano? Mano, você pode carregar mais com Jingwei, Freya e Rui. Também acho.
Também acho. Sei que minha dual lane vai cair agora. Ah, eu tava de Skadi ali, né? Your left tower is under attack. Okay. Enemy missing left. Be revealed. Okay. Good game. O cara sabe mandar isso, mano. Chora muito esses Zions. I see. Enemy missing right. Enemy missing right. Watch out. I am never. Enemy missing right. Enemy missing right. Okay. Attack middle lane. Attack. Ah, me pegou sem ult. Maldito, ele deu a volta. Que susto, mano, caralho. Poseidon. Cancel that. Your left tower is under attack. Your middle tower is under attack. Retreat middle lane. Retreat middle lane. Pulou em mim. Aí, minha torre caiu. Be revealed. None shall remain hidden from me. Será que vai vir por trás? Ah, não, tá lá na torre dele. Enemies in middle lane. Não, é nem a torre, né, cara? No mato. Cara, consegue não me matar. Eu consigo não matar ele, com ele errando tudo, mano. Ele errou o combo inteiro e ainda me matou, mano. Isso não deveria ser possível. Eu tentei tudo torto. Eu tentei tudo torto ali também. Bifrost, aid me! On my way. Our friend will be right there. I sent him out for some drinks. Enemy missing right. Your middle tower is under attack. Your middle tower has been destroyed. Kali me mata, mano. Se ela me pega. Your team, your middle tower is under attack. Be careful, defend left, the gold left, fury, left, the gold left. Fury. Defend the gold fury. Enemy spotted. Tem ninguém ali. Eu tinha 3 segundos. Okay. Você não já não tem beats. Your middle tower is under attack. An enemy could not handle our an ally. Nossa, meu time tomou ult. Double kill. Oh, baby. It is a loose and limber and ready to pop. Your middle tower is under attack. Não, agora eles vão gold lindamente.
My allies now see as I do. I see. Presente healing, né, cara? A bicho tá demorando pra fazer anti-healing. Devia ter feito no terceiro item mesmo. The way opens. Retreat. I'm building stacks. Wait. You have an eye for quality. Worry not. Be right. Be revealed. Retreat right leg. Enemy missing right. Enemy spotted. On my way. On my way. Nossa. Tá vivo ainda. Eles vão puxar um ninja ali, né, velho? Be careful, middle. I see. Enemy has been slain. Nice work. Attack. Group up. Enemy spotted. Your middle attack tower is under attack. An enemy could not handle. Bifrost, aid me. Attack. Enemy. Attack middle leg. An enemy could not handle. The way opens. An enemy. Vai gostar de me deixar tancando essa bola. Caraca, eu trolei muito. Close, but still I stand. Sei lá que a Nike fez, mas me salvou. Sei lá o que a Nike fez, mas me salvou muito. Defend. On my way. Eles não estão, então? Possível. Não, não está. Attack, fire giants. Is not late. Feel nature's wrath. Enemy spotted. Okay. Nossa, o Jones foi pego, morreu muito. Enemy missing right. Be careful. On my way. I'm returning to base. Be careful. Attack! Attack! Enemy ultimate incoming! Attack! I see! Attack.
Merda. On my way. Defend. Bifrost. Aid me. The way opens. Attack. Enemy ultimate down. Nimble and ready to fight. I can dance to that. Double kill. Excuse me. I'm staying a little late. Okay. Attack fire giant. Oh, how refreshing. Attack fire giant. Attack fire giant. Destroyed a middle enemy tower. Out of mana. Putz, sem chance de ajudar ali. Attack fire giant. Be careful. Our friend will be right back. I sent him out for some drinks. On my way. Old friend. They're not. Let's go. Out of retreat. Enemy spotted. Follow me. Enemy ultimate. Enemy ultimate down. I never miss. Enemy ultimate down. Retreat. Enemy spotted. Place to get your wings of Niflheim. Nossa. That's a problem. É, fica pra sempre aqui. Stun fire. Enemy set the fire giant. Your middle tower just bent. On my way. Retreat. Retreat. Attack. Mata Pumba. Attack middle lane. Aqui ele está com os dois. Tomou um chicote. What a great fight! What a great fight! Get back in your body! I didn't say you could die. Nature's swiftness. Enemy spotted. Enemies in the right jungle. Cara, não pego farm tem tempos. Enemy set the fire giant. On my way. Bifrost, aid me. Enemy ultimate down. Enemy ultimate down. Enemy ultimate down. Enemy ultimate down. Defend the fire giant. Cadê esse time? Be careful. Enemy spotted. On my way. Caraca, essa comp de dois suportes o tempo inteiro, mano. I will war. Be right back. We need wards. Be careful. Enemy ultimate down. Okay. On my way. Attack. Enemy spotted. Watch yourself.
Se desce por aqui. Não tem como aplicar dano, mano. Onde tem esse tiro aqui? Retreat! Retreat! Nossa, cara! Retreat! Ok, retreat! Oh, how refreshing. Attack, fire giant! Cancel that! Are you ready? Unleash your will! Be revealed! Our friend will be right back. NA, mano. Foda, cara. Morri porque o Jensen me botou no portal, mano. Como é que eu entrei naquele portal, cara? Ai, ai. Vamos lá, todos. Your right tower is under attack. Your right tower has been destroyed. Enemies, that's a fire giant. On my way. Eu não tô conseguindo nem lutar os caras, mas. The way opens. Our friend will be right back. Aid me. Send him out. Retreat. We need war. Bye. Ready to party. Passei do louco. Cancel that. Passei do louco ali, ó. Perdi kill. Attack! Cancel that. I'll defend middle lane. Tem um Poseidon full louco atrás de kill ali. I see. Enemy spotted. Ah, deu nem tempo. Retreat! Attack middle lane! Nossa, mano, o Rendal tá nerfado demais, cara. Que isso? Range da visão dele tá muito, muito, muito baixo, cara. Eu não consegui nem chegar perto dele. Ver o Fire ali. Acho que tá muito pequeno o range disso. Jungle. Retreat middle lane. Retreat. Your middle tower is under attack. Meu dano na frontline deles é zero, cara. Ultimate is ready. Are you ready? Be careful. Be careful. Your left tower is under attack. Your left tower. Retreat. Good sense. Defend. Oh.
shield. Surpass myself. You have slain many. Kill them. Attack! On my way. Ultimate is ready. Attack! Over here. Aí, rapaziada, ganhei mais um fight. De novo, ganhei mais um fight. I see. Kali late game é nojento, né, cara? Por que ela não tomou na cup ali? Ela tinha lutado, eu nem tinha visto. Só se for. Pior que é, né? Aquele é o suporte da última. Pior que ele pegou o golpe perfeito pra ele, né? A suicida. Morrer por um pyra é mínimo. Retreat! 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 Morrer por um pyra é mínimo, cara. Aquele está morrendo. Aquele morreu. Janus morreu. Morrer por um pyra. Their night had just begun. Retreat! When words falter, this will be useful. Um combo chato. Okay. Complete. Enemy missing! Complete enemies at the fire giant. Retreat! Our friend will be right back. Alas. I sent him out for some drinks. Não morre. Foi uma afronta. Be revealed! Over here! Enemies have returned to base. Enemies at the Gold Fury. Cara, 420 básico, mano. Que louco. Corre, rapaziada. A polícia tá vindo. Nadar ali. Pula. Cthulhu. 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 I see ward here. Enemy spotted.
O cara vai ficar tentando lutar pra sempre, cara. Que saco isso. Gastei tudo. Eu não posso ficar no range das skills do... Perdemos duas Fênix, cara. Okay. Perdemos duas Fênix, cara. Já zutou, mano. This reminds me of old runic magic. At the fire giant. Enemies in middle lane. Enemies in right lane. Be careful. I see. Retreat. Halfway. Attack. Esse Kumba só vem em mim, mano. Vai se fuder. An enemy could not hit. Boa, caralho. Um Poseidon vindo por ele. Enemy ultimate down. I'll defend the Titan. Defend the Titan. Retreat, retreat. Watch yourself. Your Titan is under attack. Defend. On my way. Que jogo é esse, cara? Não acaba. Tá igual o outro, mano. É sempre assim, mano. Só que dessa vez eu fiquei morrendo de graça pra ult de Poseidon. Igual a primeira morte que eu tive. Attack the Gold Fury! Attack the Gold Fury! Enemy spotted! Be careful, middle! Attack the gold fury. Retreat! Retreat! Be revealed! Retreat! Retreat!
Titan. Por que ela tá tão rápida, cara? Defend the Titan. Nossa, se matou, mano. Ok. Here we go again. Nós temos ativo pulo. I see. The way opens. On my way. Free their soul. Double. Fatalis roubada. Attack middle lane. Follow me. On my way. Ah, se trolei. One out. É agora que a gente vira, rapaziada. Agora que a gente ganha esse jogo. Foi agora que a gente tá mostrando pra vocês, né? I will not yield. Our friend will be right back. Daqui a pouco, como voltou. Complete. Complete. Pulling back. Be revealed. Return to base. Return to base. Defend the Titan. Till our paths cross. Mano, não faz isso. And ready to part. Oh, how refreshing. Out of mana. De novo, tem dúvida do que eu faço com o Zepin? I do have an eye for quality. Quero ver esses dois bostão que estão fazendo graça na minha frente. Enemies in right lane. Esses dois gracistas. Be careful, right? Your middle phoenix is under attack. Be careful. Defend middle lane. Your middle phoenix has been destroyed. Ah, eu não defendo, né, velho? Defend left lane. Defend left lane. Eu sozinho não defendo, né, cara? Vou, sei lá, Poseidon. Sound jump, você dá? Unleash your will. Retreat. The fire giant. Retreat. Okay. I'll defend middle lane. Enemies in middle lane. Okay. Os caras estão estressados já, mano. Eles não querem continuar jogando. Eles querem quitar, mano, do jogo, João. Help! Eles querem tudo se matar. An ally has been buried. Enemy ultimate down. Será que ele me viu aqui? Retreat. Eu tô indo lá, né, filho? Corre, defende a Fênix, rapaziada. Ai, meu Deus. Vai levar, vai cair tudo. Não, essa aqui já tá de base, né? Então os caras vêm aqui. Isso se eles não forem pra direita, levar a direita e depois vai pra esquerda. Ultimate is down. Ah, que resolveu se matar pro Fire, Olá. Que não ia roubar nunca. Your
right Phoenix. Be revealed! Good game. Nice. What a great fight! Phoenix has been destroyed. Nossa. Okay, okay. DNA com o último, já é a 18ª vez que ele faz isso. Não, essa aqui é da casa mesmo. GG, mano, segunda vez já. Au. Ah, vou só pela diversão, né, cara? É mesmo? Eu não tenho mais nem o que fazer, mano. Ó, mano, o cara apertou W, cagou pro jogo. Ok, ok, ok. Tô mandando ok, mano. Como assim, cara? Você se matou ali, mano. Ah, morri. Nossa, tinha uma cara aí nas minhas costas, eu não vi, velho. De onde que surgiu? Putz. Putz. Meu Deus, cara. É o tempo inteiro, mano. Eu nunca contei tanta ult de um Kumba Karna na minha vida, cara. Nossa senhora.